O ponto de inflexão que inaugura Kairós é sempre turbulento. Uma vez uma pombogira me disse que nos momentos finais de um tempo, na sua transição mais relevante e dramática, o ar fica irrespirável. Então é necessário subir, dar um passinho acima do chão e exercitar o sonho de olho aberto.